Pois é, e quem não se lembra do sucesso Morango do Nordeste, hein? Pois é, o autor desse sucesso, desse grande sucesso, né, que correu o Brasil, está aqui, que é Laírton dos Teclados, ao lado de Zezo, que é o príncipe dos teclados. Vão fazer 3 shows aqui no estado. E aí, como é que vai ser esse show que chama-se O Encontro, né? Esse show, eu tinha já essa grande vontade de trazer Laírton aqui, já que Laírton só veio aqui em Natal uma vez. Então eu tenho certeza que tem muita gente com vontade de ver Laírton pessoalmente, de conhecer Laírton pessoalmente e de ver Laírton cantando pessoalmente, já que muita gente também não teve essa oportunidade. Por isso a gente resolveu trazer Laírton aqui e a gente fazer esse encontro de tecladistas, dos cabos dos teclados. Pois é, Laírton, me conta aí o que é que você está fazendo, né? Já com esse tempo de estrada aí, o Morango do Nordeste está sendo muito cantado pelo Brasil. Olha, graças a Deus, o Morango foi uma música, é uma música que não pode ficar ali fora, né, do show. E a música que me projetou, né, a nível nacional e até fora do país, que me deu essa ascensão maravilhosa. E poder estar de volta a Natal, para mim é uma honra, um prazer muito grande, apesar que tem o quê? Uns 3 ou 4 anos que não vinha a Natal. E agora tem essa oportunidade de estar com meu amigo Zezo. Pois com é, certeza vamos arrochar o nós. O que foi que vocês programaram para esse grande encontro hoje? Amanhã, é hoje e amanhã? A gente programou o que há de melhor. Você não queria saber como a gente está planejando esse show já há muito tempo. Eu estava inclusive na Bahia e cheguei antes de ontem. Mas lá da Bahia a gente planejando aqui para fazer o melhor, para fazer um show com 100%. É positivo, preparando um repertório bom, o show vai ser espetacular. Quem for no show não vai se arrepender, eu garanto. Pois é, vai ter de tudo, Laírton? Tem de tudo, né? Apesar do meu estilo ser um estilo romântico, mas a gente pode fazer uma mistura do forró com romântico, um pouquinho do pé de serra, né, Zé? Claro, claro. Vamos fazer um pouquinho de tudo. É. Então tá bom. Antes de você tocar mais um pouquinho pra gente, eu só vou dar a dica pra vocês. O show deles dois acontece hoje à noite na Assen. Tem mais um show amanhã no Quintal 2 e ainda tem mais um show pro pessoal lá de São José do Mipibu. Isso, isso. Não é verdade? Então pronto. Vocês vão ficar com mais um pouquinho do Morango do Nordeste com Laírton. Meus amigos falam que eu sou demais. E é somente ela que me satisfaz.